Opa, olha só quem resolveu aparecer. Eu sei. Tá atrasado. Eu sei. Mas o EAD tá me sugando até a última gota de saco que eu tenho pra aguentar. Me perdoem. Mas, enfim, tem uma coisa que eu queria dizer, mas me deixou feliz nessa semana aí que passou. O Web fez um vídeo diferenciado. Tá bonito, velho. Fui eu que editei. Quer dizer, não sei se tá bonito ou não. Sei lá. Tire suas próprias conclusões lá. Passa aí. E como prometido, está aqui um rápido Speed Flow respondendo perguntinhas que vocês me fizeram aí. E deu uma flopada legal. Primeiro aí do Pel Joga. Não. Sim, talvez. Próxima pergunta. O que eu acho sobre o feminismo? Então, sabe quando você pega uma banana e descasca ela? Você come a casca? Então, se você não come a casca, me ajuda, por favor, eu tô passando por problemas. Por quanto você me vende a receita de bolo secreta? Então, é segredo do Estado. Espera aí, você disse receita? É receita que vocês querem? Então é receita que terá. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é margarina, isso aqui não presta. Isso aqui é pra passar em prancha de surf. Mentira, tanto faz. Ninguém liga mesmo. Isso aqui, ó, isso aqui é manteiga de verdade. De Minas, ó. De Minas Gerenhas, capital do Manhuaçu. Então, você viu aqui, né? Vai precisar de manteiga. Dessa vez sem leite. Transformers. Pra pegar a manteiga, você tem que ter uma misteira também. Você tem que ter isso aqui, ó. Misteira. Ela faz misto. Ó, vai precisar de pão de sal também. Tá vendo? Pão de sal. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é Nescau dentro de um vidro de Toddy. Coisa que pobre faz. Quer dizer, mentira. Isso aqui não é Nescau, porque Nescau é caro. Esse aqui é aqueles achocolatados, Chocovil, e bota no pote de Toddy que tem 30 anos. Quem não faz isso tá errado. Tá errado. Esse é o certo. Enfim, você vai precisar pegar o pão aqui. Vai pegar a manteiga, Toddy. Você já entendeu, né? Eu vou dar um corte aqui rapidão. Tá, isso aqui? Tá o pão. O pão, tá vendo? Prazer. Pão. Você vai furar esse Brignite aqui do pão. O meio do pão, tá ligado? Vai furar ele aqui. Pode usar uma colher. Depois que você fura o pão... Oh, caramba. Falhou. Dá nada não. Depois que você fura o pão aqui, ó, no meio, tá ligado? Desse Brignite aqui, você vai pegar a manteiga, chuchar dentro do pão. Olha só, inédito. Primeira receita que vai dar certo aqui. Você chucha a manteiga aí dentro do pão. Nossa, que angulamento extremamente bom, hein? Depois que você chuchar a manteiga dentro do pão, você vai fazer o seguinte. Samear tudo no chão. Não, mentira, não faz isso não. Essa receita aqui é boa. Desgrama, meu celular acabou a bateria. Tem um mês já que eu tô tentando gravar essa bosta. Depois que você bota a manteiga, você vai chuchar o Toddy dentro do pão. Parece estranho, mas é estranho mesmo. Depois que você chucha o Toddy dentro do pão, você pega mais um pataco de manteiga. Você vai pegar o pataco aqui de manteiga, chuchar dentro do pão. Depois que isso tá feito, você vai chuchar o pão dentro da misteira. Eu gosto de jogar uma manteiguinha por cima, tá ligado? Pegar a manteiga aqui, ó, e jogar por cima, porque fica douradinho. Aí fica bonito. Aí você vai ligar aqui a misteira e vai fechar. Você consegue ouvir os barulhinhos, olha. Parece muito gostoso. Você sabe que tá bom quando tem um cheirinho inconfundível de esgoto. Está pronto, nossa criação. Aí você abre. Tá com essa aparência de... não sei. Aí você desliga e está pronto. Agora é só degustar. Aí você vai perguntar se tá aprovado e aprovado. Ó. Tá uma bosta, mas gostoso. Espécie fascinante do reino animal. Essa espécie que não voa porque não quer. Epa, rinha de galo. Vamos correr atrás de galinha. Ah, lá tem uma galinha ali. Ali, tá correndo. Correu, regou. Que pena. Quem lá atrás, né? E olha lá, rinha de galo. Olha lá. Espécime fascinante esse. Conta uma piada. Pio. O que o Geleira copiou? Opa, peraí, esse é assunto para um próximo vídeo. Geleira, você está fechadão com o CV? Ah, o centro da vila, né, do Clash of Clans.
Tô não, velho. Tem muito tempo que eu não jogo, tá ligado? Você prefere Loli, Oppai ou Waifu? Ô, velho, eu realmente prefiro... Como é o sentido da vida? Sólido? Não sei. Líquido? Gasoso? Agora no Instagram, avião tem buzina? Mano, quando eu vi essa pergunta eu me assustei. Avião tem buzina? Tem sim, ó. Bibi. Como se reage a um assalto? Ideia, velho. Como assim? Eu nunca fui assaltado na vida. Não entendo nada desse trem. Como é que... Filho, sei. Perdeu? Passa carteira e aí... E não é calma. brincadeira não, filho. Você me dá um minuto só? Só um minuto. Que isso, filho? Demorou assim por quê? Ah, obrigado aí pela carteira. Toma outro dia. Que bom que acabou, na moral.